A questão dos distritos industriais aqui em Matão se tornou uma questão muito complexa. Há muito tempo que eles estão sendo trabalhados pela prefeitura, mas os distritos ainda não foram liberados e muita coisa já aconteceu, muita discussão também já aconteceu a respeito do assunto. Eu vou falar com o vereador Ednardo Schettini. Ednardo, algumas coisas foram ditas que você diz que não são verdade, né? Na verdade, nós ouvimos a coletiva do prefeito Adalto quando ele disse que existia alguns impedimentos, né, para fazer as doações dos distritos industriais. Em termos Grapoab, ambiental, CETESB, não tem impedimento nenhum. Tanto é que nós fizemos um requerimento essa semana questionando isso para provar que não existe impedimento. Está tudo liberado. Na verdade, faltou vontade política. Faltou vontade do prefeito em fazer. O Distrito Industrial de Silvânia está pronto. O pessoal fala: nós não vamos dar terreno sem infraestrutura. Tem toda a infraestrutura pronta. Nós sabemos que ali existem emendas parlamentares do deputado, do ex-deputado Lobi Neto, né, que ajudou muito ali. Então, hoje nós temos ali quatro ruas asfaltadas, com esgoto, galeria de água pluvial, né, caixa d'água. O que que falta no Distrito Industrial de Silvânia? A rede de energia elétrica. Você sempre soube disso, toda a imprensa sabe que desde o ano 2006 nós vamos brigando para ter distritos industriais. E nossa vontade era que fizesse o Distrito Industrial de Silvânia primeiro para atender as empresas de maior porte, porque ali nós temos terrenos maiores. Então, nesse sentido, Alexandre, existe muita inverdade naquilo que está sendo dito pelo prefeito. O Distrito Industrial de Turiba, por que que ele está andando agora? Está indo porque o ex-governador José Serra, quando veio no hospital, liberou R$ 800 mil para o Distrito Industrial de Turiba, e aí veio o dinheiro, teve que investir. Porque senão o Distrito Industrial de Turiba estaria emperrado, estaria parado. Porque nós nunca vimos o prefeito ir atrás de emenda parlamentar para fazer distritos industriais. É rotatório, é ponte, é não sei o quê. Emprego nunca foi investido na nossa cidade. Então, é isso que nós temos a dizer. Tanto é que nós vamos provar que não existia impedimento nenhum para a liberação dos distritos. Dizer que agora está liberado, que agora pode entregar, mentira. Está liberado, está pronto para entrega desde lá de trás. Então, eu acho que nós não podemos passar informações erradas para a nossa população. Agora, Dinardo, a verdade é que a população aguarda ansiosamente pelos distritos, já que geração de emprego e renda no município precisa ser uma coisa constante e efetiva. É constante, é efetiva. Nós perdemos muitas indústrias que queriam vir para Matão, não foram atendidas pela prefeitura, né? E se acabaram se instalando em outras cidades, inclusive em Taquaritinga, Mutuca, Araraquara. Então, muitas empresas que queriam vir não puderam se instalar aqui. Vários empresários vieram, foram atendidos na Secretaria de Desenvolvimento, mas na hora de bater o martelo, fazer a doação, você precisa de um aval do prefeito. E não, nós nunca conseguimos isso. Então, e outro detalhe, Alexandre, nós temos muitos empresários na cidade precisando crescer e expandir. Muitos, mas muitos. A gente recebe ligações direto. E os distritos industriais, não compete à Câmara. A Câmara já fez a parte dela, compete ao Executivo. Então nós temos muitas empresas que estão deixando de crescer, deixando de gerar emprego, né? Para que se estabeleça, eu não sei, cada vez mais um voto de cabresto expandindo, né, na nossa cidade, infelizmente, uma coisa triste, expandindo Bolsa Família, Bolsa Escola. Isso aí é uma coisa triste. Eu, se eu sou um prefeito de uma cidade, se eu sou um administrador público, eu teria vergonha de vir a público e dizer que minha cidade passou de 1.200 para 2.000 pessoas serem atendidas por Bolsa Família. Porque o que eu estou sinalizando para minha população, para minha cidade, para o estado e para o país? Minha cidade é uma cidade que está aumentando o número de miseráveis, está aumentando o número de pessoas dependentes. Politicamente, para quem gosta desse tipo de política, é bom. Por que, Alexandre? Porque você tem o voto de cabresto. Olha, se eu não ganhar, de repente, se eu não ganhar, de repente você vai perder isso aí. Eu não. O PSB é um partido que luta para geração de emprego, de renda, para que a pessoa tenha autonomia, tenha dignidade, que ela possa comprar a cesta básica que ela quer, que ela possa comprar o óculos que ela possa comprar o remédio que ela quer, e para isso ela precisa ter emprego. Por isso que nós somos eternos batalhadores para geração de emprego e renda nessa cidade. Ok, obrigado, Edinardo. É isso mesmo que a gente espera, que os distritos industriais saiam e que a população seja contemplada com esse benefício, já que emprego, de fato, é o que todo mundo precisa.